não tem. Meu discurso. A vida dele está nas tuas mãos. Nada foge do seu controle. Nesse dia nós estamos aqui comemorando a vida dele. Porque o Senhor é aquele que dá vida para ele. Que esses dias e muitos outros dias possam ser vividos dias maravilhosos na tua presença. Em paz, em saúde, em contentamento, em alegria. E nós te louvamos muito pela vida dele, pela pessoa dele, principalmente pelo exemplo de vida que ele é, por ser teu filho. Conduz os passos dele mais uma vez. Obrigado por ele, pela família dele, pela casa dele. É que nós te pedimos, te agradecemos em nome de Jesus. Amém. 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 Amém.